E aí, você sabe a diferença entre keep on e carry on? Bom, as duas palavras podem significar continuar, mas existem algumas diferenças entre elas. Eu vou explicar então nesse vídeo. E também tem uma delas que pode significar bagagem, sabia disso? E tem também uma frase de camiseta muito famosa que usa uma dessas palavras. Inclusive, eu vou explicar a origem dessa história, dessas frases que aparecem muito em camisetas. Bom, tem muita coisa legal nesse vídeo, então fica aí, já aproveita, se inscreve aí no canal se você ainda não está inscrito e deixa o seu like também. Bom, então vamos lá. Quando a gente fala carry on, você está dizendo continuar. Quando você fala keep on, você também está dizendo continuar. É que em português a gente tem a palavra continuar que serve para qualquer situação. Mas em inglês eles têm mais de um verbo, aliás, tem outros verbos além desses que também são usados como continuar. Eu vou deixar no card aqui um outro vídeo que eu fiz explicando a diferença entre go on e continue, que são outras duas palavras que também se usam para continuar. Agora, voltando ao keep on e carry on, é fácil, é só você imaginar o seguinte: carry on é continuar. Mas está subentendido aí que é continuar apesar de alguma dificuldade. Então você passou por alguma dificuldade, ou está passando, e você tem que continuar. É como se fosse seguir em frente, né? Você vai continuar a vida, apesar de ter passado aí por algum problema. Então é como se ele fosse sinônimo de seguir em frente, né? Depois de ter passado por algum problema. Keep on é continuar. E subentende-se aí que você vai continuar insistindo em alguma coisa. Então é como se ele fosse sinônimo de insistir em alguma coisa, né? Você vai continuar tentando, continuar fazendo aquilo para ver se dá certo. Ele também é usado no sentido de continuar um hábito, de manter um hábito. Até porque o verbo keep significa manter por si só. Então é aquela ideia de você se manter insistindo até aquilo dar certo. Bom, deixa eu dar alguns exemplos de frases com cada um deles. Vamos começar com carry on. Então eu poderia dizer, por exemplo, even being pregnant, she carried on with her activities. Even being pregnant, she carried on with her activities. Mesmo estando grávida, ela continuou com as suas atividades. Às vezes você vai ouvir simplesmente a pessoa falando assim: we have to carry on. We have to carry on. Então, quando eu falo isso, subentende-se que o contexto é de alguma dificuldade que a gente passou, a gente está passando e a gente tem que continuar, né? Apesar de tudo, a vida segue. After he left, I just tried to carry on as normal. After he left, I just tried to carry on as normal. Depois que ele foi embora, eu só tentei continuar do jeito normal. Eu tentei continuar com a minha vida normal. Para ajudar você a lembrar da ideia do carry on, imagina o seguinte: a palavra carry, o verbo carry, é carregar, né? Você carregar fisicamente alguma coisa. Imagina que você está carregando um monte de sacola, um monte de peso e tem que chegar em casa e ainda está longe, né? Aí você, apesar do peso tudo, você tem que continuar até chegar em casa. Então, we have to carry on, né? A gente tem que continuar carregando isso até chegar. Claro que muitas vezes o peso, na verdade, é algum problema ou alguma coisa que está acontecendo. Não precisa necessariamente ser algum problema, mas alguma coisa que está acontecendo de diferente, mas você vai continuar mesmo assim. O verbo keep on, lembra que keep é manter, então é algo que vai continuar se repetindo. A melhor forma de você aprender essas pequenas diferenças é você prestar atenção no uso, em vários exemplos, para você sentir qual que é a intenção de cada verbo. Porque simplesmente por uma tradução você vê que fica quase tudo igual. Quando a pessoa escolhe um ou outro verbo, é porque ela está passando alguma outra mensagem ali subentendida. Então eu poderia falar, por exemplo, he kept on asking me questions. Kept é o passado de keep. Então, he kept on asking me questions. Significa que ele continuou me fazendo perguntas, ele ficava me fazendo perguntas, insistindo em fazer essas perguntas. Então, o keep on dá essa ideia de você continuar insistindo em alguma coisa. If you keep on singing, they'll ask you to leave. If you keep on singing, they'll ask you to leave. Se você continuar cantando, eles vão pedir para você sair. Nossa, o cara deve cantar bem, hein? Mas você está vendo? Se você continuar cantando, quer dizer, você está cantando mal, cara. Se você continuar assim, eles vão mandar você sair. Então você vê que o keep on singing não é simplesmente continuar, eu quero passar algo a mais, né? Eu quero dar essa ideia. Pô, se você insistir nisso, não vai ficar legal. I'll keep on trying regardless of the difficulties. I'll keep on trying regardless of the difficulties. Eu vou continuar tentando independente das dificuldades.
Ou seja, vou ter dificuldades, mas eu vou insistir, vou continuar. I have to keep on studying if I want to pass the exam tomorrow. I have to keep on studying if I want to pass the exam tomorrow. Eu tenho que continuar estudando se eu quiser passar na prova amanhã. Tá, aí alguém vai me perguntar, eu não poderia usar o go on? Poderia, só que o go on vai ser continuar de uma forma mais neutra. Então não tem problema você usar o go on. Mas você vai ver que um falante nativo vai usar os outros verbos porque ele quer passar uma mensagem a mais. Ele quer dar a entender algo a mais. Da mesma forma que em português, a gente tem várias palavras que a gente pode usar, várias expressões para a mesma situação e a gente escolhe conforme a gente quer fazer uma piada, quer dar uma ênfase, quer deixar subentendido alguma coisa. Então é por isso que nos idiomas existem várias expressões, várias palavras para a mesma coisa, só que cada uma tem uma nuance um pouquinho diferente. Bom, eu te expliquei a diferença entre usar carry on e keep on, mas você vai ver que eles também usam, em algumas situações, keep on, carry on ou go on de forma intercambiável. Então tem algumas situações que você vai ouvir eles misturando isso daí. Mas aí quando a pessoa quer passar uma mensagem mais específica, ela escolhe o verbo adequado. Bom, eu falei para você que tem um desses verbos que pode ser bagagem também. Já imaginou isso? Pois é, você vai ouvir muito a palavra carry on. Aí eles escrevem com um hífen, porque aí está se referindo a um substantivo, não é mais o verbo. Então, carry on é a famosa bagagem de mão que você leva num voo. O nome completo seria carry on luggage ou carry on baggage. Mas acaba que as pessoas falam só carry on. E por que, que é a bagagem de mão? Carry on luggage, se você pensar que carry é o verbo carregar, on significa on board. Ou seja, é a bagagem que você vai carregar a bordo do avião. Por isso que é carry on, faz todo sentido, né? Então no aeroporto você poderia ser perguntado, do you have any carry on? Do you have any carry on? Ou do you have any carry on luggage? Você tem alguma bagagem de mão? Também tem uma outra história que é uma frase de camiseta. Você já deve ter visto por aí, o pessoal coloca em camiseta ou coloca em postagens aí pela internet, que é aquela frase, keep calm e parará parará. Eles escrevem alguma coisa. A frase original é keep calm and carry on. Ou seja, mantenha calma e continue, siga em frente. O pessoal geralmente troca a frase e coloca keep calm e escreve alguma coisa engraçada ou até alguma coisa motivacional. Então você vai ver aí coisas tipo keep calm and eat chocolate. Mantenha calma e coma chocolate. Keep calm and drink coffee. Mantenha calma e tome um café. Keep calm and call Batman. Mantenha calma e ligue para o Batman. Bom, e por aí vai, o pessoal tem muita imaginação com isso. Agora, essa frase foi usada numa situação muito séria, porque antes da Segunda Guerra Mundial, a Inglaterra tinha sofrido alguns ataques e a população estava meio assustada com isso, e o governo mandou imprimir cartazes e espalhar pelo país com essa frase, keep calm and carry on. Então, mantenham a calma e sigam em frente, continuem com a vida normal. Então, essa é a origem dessa frase e que hoje em dia as pessoas usam aí para várias outras coisas. E se você lembrar alguma dessas frases do Keep Calm interessantes, deixa aí nos comentários. That's it for today. Thanks for watching and I'll see you next time.